espíritos malignos serão completamente restauradas em suas mentes, completamente restauradas no sentimento. Oh! Eu estou aqui profetizando a mulheres. E eu quero dizer para você que a minha palavra não mudou. O que Deus falou comigo que faria com vocês, Deus continua falando que fará. Deus vai despertar ministérios nesse lugar. Mulheres que serão cheias do Espírito Santo e que vão contra seus inimigos pelo poder da palavra de Deus, e verão cair fogo do céu em nome de Jesus.